Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program e vamos dar continuidade, né? O negócio aqui tá verdadeiro, devagar tá indo, a mente tá cada vez mais bonita, tá cada vez mais vistosa. Eu já desenvolvi ela um pouquinho mais aqui, eu já passei aqui a main do carvão, né, do grafite que tava faltando. Passei a main dos motores, certo? Só que tem um detalhe, né, pra gente dar continuidade aqui na coisa toda, né? É obrigatório passar por passar por todos os itens do jogo, né? Tem que passar, não tem jeito. Mas antes de mais nada, gostaria de lembrar a todos que o sistema de membros está ativo no canal. Membros prata ou superior tem acesso antecipado aos vídeos. Acesso antecipado não é acesso exclusivo, né? Todos os vídeos ficarão disponíveis para o público em geral no momento que ficar disponível para o público em geral. O que eu fiz aqui? Eu fui lá no outro planeta lá buscar silício, né? Que já tinha pronto lá. E trouxe já mais um pouquinho também de titânio, que já tinha pronto lá, que tá por aqui em algum lugar. Aqui, ó, titânio. Certo? Mas por que que eu fui buscar o silício, né? Qual que é a importância aí desse silício aí? Porque não tem jeito, mano. Vou ter que fazer o maldito aqui dos chips, né? Do componente microcristalino, para depois fazer o processador e mais para frente a gente poder trabalhar com o processador quântico, né? Que são produções aí bem, como é que eu poderia dizer? Bem chatas, né? Então eu vou, vamos continuar as produções a partir daqui, né? Então vamos dar continuidade exatamente o que estava sendo feito até o momento, né? E aí conforme for tendo mais produções a gente vai desenvolvendo o que tem que ser feito, né? Mas aqui a pegada é a seguinte, ó. Limpa essa área aqui. Limpa esta área aqui. Esta área aqui. E vamos dar uma abertura para cá. Talvez eu já comece a trabalhar já indo para os dois lados. Então eu vou fazer esse lado aqui inteiro. O chip quântico, o componente aqui microcristalino, ele usa duas entradas. Como eu já fiz as de motor ali, até o final, ficou com essa configuração aqui. Eu já vou copiar ela desse jeito aqui, ó. Já vou copiar essa aqui já e a partir da hora a gente usa essa aqui, ó. Então vou copiar ela aqui assim e lá eu faço as devidas alterações. Tem que ter quanto de distância do baú? 1, 2, 3 riscos, tá bom. Isso aqui tem que ir até aqui, ó. Até aqui. Até aqui? Até aqui. Usar agora. Trocar a receita aqui para componente microcristalino. Puxa pra cá. E nós vamos trabalhar com ele mais ou menos. Mais ou menos não, é 3 distâncias, né? 1, 2, 3, é aqui mesmo, ó. Clicar aí. Vou clicar, hein? Pera aí. Pera aí. Igual o Homer, né? Pera aí. É aqui mesmo. Toma. Certinho? Faltou só a fábrica, né? Deixa eu pegar aqui que tá aqui, ó. Agora o mecha chega aí até 700 e poucos megajoule, né, no motor dele, então dá para acumular bastante. Eu levei painéis solares lá para o outro planeta, né, então eu já fiz nos dois polos lá a geração de energia com energia elétrica, claro, né, com painéis solares. Faltou fábricas, né? Caramba, consegui gastar todas as fábricas já. Pega mais 50 aqui, pega mais uns smelter também, tá tudo certo. O que mais que eu posso pegar no meu mercado aqui? Isso aqui eu já tenho, isso aqui eu já tenho 32, por enquanto não preciso disso. Mais um pouquinho de antena, olha o mercado aí, ó. Um pouquinho disso aqui e por enquanto tá bom. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui na brincadeira. Pronto, cheguei. Ficou certo isso aqui? Tá certo, né? Tá certo. Isso aqui não vai ter nessa aqui. Essa esteira superior aqui não tem, pode arrancar fora. Certo? Então significa que isso aqui também não tem. Nem isso aqui, que é a parte de dentro. Nem isso aqui. Eu poderia até deixar, né? Porque depois fica mais fácil copiar e colar, mas eu vou tirar. Isso aqui. Isso aqui. Depois eu preciso fazer uma blueprint dessa esticada que eu dei aqui. Mas tudo bem. Só deixar eles terminar de construir. Aí sobrou um espacinho aqui atrás, né, pra fazer alguma coisa depois. Eu tava pensando, não sei, viu, mas eu acho que não foi uma boa ideia eu ter separado dessa forma que eu fiz aqui. Sabe o que eu poderia ter feito? Eu poderia ter feito baús também na parte de trás. Considerando a quantidade de espaço que sobrou na parte de trás aqui, eu poderia ter repetido o que eu fiz lá aqui, ó. Mas agora já foi. Agora vamos continuar desse jeito aqui. Talvez em um outro planeta, né? Talvez em um outro planeta. Isso aqui vem pra cá. Vamos, gente. Constrói tudo aí. Esses dronezinhos, vou falar pra vocês. O dronezinho sem vergonha. Comprei na Shopee, certo? Construiu tudo? Construiu tudo. Então, o que é que a gente vai precisar aqui, ó? Agora a main vai ser aplicada, hein? Olha aí a alegria do povo. Isso aqui vem até lá em cima. E aqui vem até lá em cima também. Dois produtos tem que entrar aqui, certo? Um desses produtos... eu acho que eu só vou deixar aqui com um slot. E aí eu copio e colo nos demais. Só para eu não ter problema, né? Depois, no momento oportuno, a gente faz a troca que tem que ser feita aqui para isso aqui ficar melhor, né? Por enquanto... Opa, peraí. Aí falta um, né? Que esse aqui é a volta. Esse aqui é a volta. Falta um. O componente microcristalino tem que voltar para cá. Boa. Copiei, né? Ah, copiei. Ufa. Certo. Então, vamos lá. Ele tá voltando por aqui, mas na verdade ele poderia voltar por aqui, ó. Qual que é a altura disso aqui? 4, 5, 6. É 6 de altura? É 6 de altura. Aqui, ó. Porque aí eu passo ele em linha reta pra cá. Bonitão assim, ó. E aqui eu faço a mesma coisa, só que puxando daqui, ó. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Desconecto. Já desconectou tudo já. Toma. Toma. Já era. Já era, aqui já era. E aí só dá a entrada, ó. Tá vendo? Não pegou energia aqui em cima aqui, ó. Não tem eletricidade aqui. Providenciar aqui a eletricidade. Deixa eu só tirar essa parte de dentro que não precisa. Pronto, isso aqui resolve o problema. Tudo energizado, tudo. Aí aqui eu preciso de cobre. Tem que fazer a segunda main de cobre, né? Mas não precisa ser agora não, tá sobrando cobre por enquanto. Ai, fiz errado. Pera. Essa aqui é o retorno, Zé. Puxa de volta. Tem em cima também? Não, né? Não. A gente põe o cobre aqui então agora. O cobre vem pra cá. Pra cá. Pra cá. Certo? E eu preciso de placas de circuito, que é aqui, ó. Não, não é placa de circuito. Quase fiz besteira. É isso aqui, ó. Silício. Dá uma anteninha aqui. Conferir. É silício, né? É isso mesmo. Silício e cobre. Então, ali em cima vai ser o retorno dos componentes, né? E aí eu destaco para ele uma main. Daqui a pouco, peraí. Vamos primeiro resolver aqui o problema. Então, tá, aqui vai ser o retorno dele. Então aqui eu posso puxar tranquilamente pra cá, sem problema algum, né? E aqui eu posso puxar tranquilamente pra cá, sem problema algum também. Aí, ó, como já tá todo vapor, ó. 2, 3. 1, 2, 3. Deu bom? Vamos saber. Quero ver máquinas funcionando e componentes microcristalino subindo. Subiu nenhum ainda. Tá dividindo ainda. Aí, vai começar. Olha lá, ó. Começou a disponibilizar, já deve estar entrando... Aqui. Ah, não. Não vai entrar em lugar nenhum se eu não colocar. Ah, Marcelo. Aqui, aqui e... Faltou um. Por que não tá dando aqui? O que tá acontecendo? Coloquei a esteira... Faltou uma porta aqui, ó. Mas acho que 2 é o suficiente, né? Não vou... 2 dá conta de... É que depois quando eu der upgrade na esteira pode dar ruim. Então vamos puxar mais um pro lado. Né? O que abunda não prejudica, já diz o velho ditado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É aqui, ó. Só não consigo clicar, né? O jogo não me deixa aqui. Aqui, ó. Aí daqui pra cá. Pronto, agora sim. Faço das coisas assim, bem feitinha. Aqui, aqui, cadê? Aí, já tá acumulando já, boa. Certo. Primeira produção, ok. Material já tá dando a entrada, já tá bufferizado aqui, ó. E aí, qual que é a ideia, né? Já que desse lado eu tô fazendo essa produção dessa forma, o correto é o que? É eu puxar a mesma produção pro outro lado, né? Depois vou precisar de uma quantidade alta desse cara aqui, vou precisar. Mas já deixando a frente dele aqui livre aqui, depois eu só faço outra igual do outro lado aqui quando houver necessidade. Por enquanto não tem a necessidade, né? Por enquanto o mais importante para mim aqui seria já fazer a de processadores. Porque a de processadores... Ó a bichinha aqui, ó. Olha lá, vai placa eletrônica, né? Placa de circuito, desculpa. E componente microeletrônico. Então eu vou agora... O que que eu vou agora? Puxar a main dos componentes microcristalino para eu depois não me enrolar. Pera aí que eu vou puxar ela. Aonde eu puxo ela? Eu poderia puxar ao lado dessa aqui, né? É que essa aqui tá tão baixa que ela pode me dar problema lá na frente. E aí vai me dar problema nas antenas também. Ó, o carvão já tá passando aqui. Eu vou puxar aqui, ó. Do lado da pesquisa azul. Aí é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11 e 12, né? Essa aqui. 12. 12, né? Como todo bom carioca, que não sou. Aqui, ó. Aqui. Pera aí. Tá errado? Não, tá certo. Aí, pô. Pronto. Aí ele vai sair por aqui. Essa aqui eu já vou deixar pronta já a main dele pra não dar zica, tá? Ele sai pra cá e fica disponível aí pra quem quiser puxar. Deixa eu pegar ele aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É 12. É de 3 em 3, tá? Não tem um botão que já deixa da altura... É um saco. É um saco. Tem o que deixa na altura do chão, né? Que é o zero. Vamos lá, deixa eu passar dar essa volta aqui e já retorno. Eu já tô quase finalizando a volta aqui, mas pelo visto vai faltar esteira, né? Vai faltar uma quirelinha de esteira. Já tá em 31 já. Já tava chegando. Ó, quer ver que vai faltar quase nada, ó. Se liga. Olha isso, ó. Ó. Deu pra construir até aqui, ó. Eita, acabou a energia. Caiu o disjuntor do Ícaro. Aí, pronto. Olha lá, ó. Faltou esse espacinho aqui de esteira. Ainda bem que aqui do lado tá a esteira, né? Vai, gente, constrói aí, pô. Vocês estão de bobeira? Aí, obrigado. Preciso da energia. Pronto, agora eu vou pegar aqui mais um pouquinho de esteira. Mais um pouquinho, quase nada. Vou pegar tipo umas 3.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3.000, tá bom. Dá pra começar. Dá pra brincar. E pegar mais sorte? Não, sorte tá bom também. Tá tranquilo. Tá de buenas. Ah, cadê? Essa aqui, ó. Aí agora sim eu consigo finalizar essa bagaça aqui, que é daqui até aqui. Tá ficando bom. Constrói aí, meu filho. Pronto, tá dado o giro. Certo? Com isso eu garanti a main aqui dos componentes microcristalinos, né? Aparentemente todos estão trabalhando. Ó, o buffer de... tá, encheu o buffer, mas no de... Gasta quantos? Gasta dois... É 2 para 1? É 2 para 1. Só quando é upgrade na esteira vai dar conta de levar até o final. É, por mais que eu colasse aqui um setup no outro aqui, né? Não teria como colocar 4 dessa maneira que eu fiz aqui. Não rolaria. Certo, aí agora com os componentes microcristalinos na mão, eu vou pro processador. Marcelo, por que você tá indo pra esse lado e meio que abandonou a parte da esteira lá e tudo mais? Porque eu preciso desse cara aqui pra poder fazer esses caras aqui, ó. Né, eu preciso dele, tá vendo? Para fazer a torre ali planetária ali, ó, eu preciso de processadores, ó. Preciso de processadores, depois eu preciso fazer também esse cara... Cadê ele? Aqui, ó. Esse cara aqui, ó. E olha lá, eu já tenho na minha main aqui, ó, eu já tenho, ó, motor verde, já tenho cobre, só falta o grafeno. Né, como eu falei, aí para fazer o grafeno, eu já quero fazer direto de Fire and Ice, né? Eu quero já fazer essa estação aqui direto. E aí eu tenho que fazer algumas coisas antes para poder adiantar isso aí pra gente. Então eu vou fazer a de processadores. Eu não tenho uma main de aço ainda também. Tenho que colocar ela aqui. Mas vamos para de processador agora. Processador, mesmo esquema. É, já tá do lado. Se eu tivesse colocado pra cá, eu poderia puxar direto, né? Mas a gente tá aqui pra complicar. É, processador. Vamos ver. Para fazer processadores eu preciso de placas de circuito e preciso de componentes, tá bom. tá tranquilo. Placa de circuito tá passando lá em cima, componente também. Eu só não posso copiar, infelizmente, a parte central, né? Mas eu posso copiar toda essa parte aqui, ó. Daqui até aqui eu posso copiar tudo. Na verdade, eu até posso copiar aqui. O que eu não posso copiar é os sorters, né? Mas para não dar zica, eu vou copiar só daqui, ó. Daqui para baixo. Daqui para cá. É bom demais ferramenta de blueprint, né? Putz, mano. Não tem como jogar esse tipo de jogo sem isso aqui. Eu desisti a primeira vez de jogar Dyson porque não tinha. E esse aqui vem aqui, ó. Toma. Tá começando a construção, beleza. E aqui nós vamos trabalhar com... Deixa eu copiar esse baú aqui, que ele já fica certinho. Eu tenho que dar uma entrada de componentes microcristalinos, né? Tá lá em cima. Uma entrada de... Uma saída, né? Que seria aqui no meio, seria já os processadores. Aqui no meio. E finaliza aqui com placa de circuito. Então, isso aqui que ficou nessa posição, ficou numa posição bem ruim. Deixa eu puxar ele mais para trás aqui para não atrapalhar depois. Senão vai atrapalhar as meias que eu vou passar ali. Ele tá com 6 de altura. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boa. Ele vem pra cá. Tem que segurar o shift aqui, tá? Senão não dá. Aí daqui pra cá. Mais um. Aí. Pronto. Aqui é a entrada dos processadores. Já tô produzindo um processador, tá? Vai brincando com o Marcelão. 18 horas e já tô produzindo processadores. Tem que respeitar, pô. É jogador profissional. Vou botar um combustível aqui no tanque. Por isso que tá indo rápido minha energia. Profissional, pô. 18 horas pra produzir processadores. Demora demais passar essas inteiras aqui em volta aqui. Aí o que eu faço? Enquanto vai renderizando o episódio passado, né? Eu vou fazendo eu fiz aqui um negócio e desisti. Enquanto vai renderizando o episódio anterior, né? Eu vou fazendo isso aqui, né? Vou fazendo essas... As meias aqui. Vou trabalhando nessas partes. Carrega, meu. Agora tá demorando mais pra carregar. Tá maior o tanque. Pronto. E aqui vão começar as puxadas agora. O meio é processador. Então esquece. Então pra cá é placa de circuito. Que eu falei aquela hora lá, né? Ia fazendo caquinha. Então placa de circuito pra cá. Eles já estão configurados pra um bloco só, né? Já estão. Placas de circuito. E componente microcristalino. Que tá passando aqui já. Na lateralzinha, daqui pra cá. Toma, toma. E toma. Já travou, já. Vou colocar um pouco mais pra trás, que aí não atrapalha as próximas. Cadê meus drones? Aí. Pronto, energizou. Vai começar a entrar os componentes ali, beleza? E aí eu vou dar a saída deles agora. Esse aqui pode pegar por aqui, ó. Que aí não me atrapalha a saída, e esse aqui pode pegar por aqui. Isso aqui sai fora. Easy peasy. Cadê meus drones? Aí. Daqui pra cá, daqui pra cá, daqui pra cá. E aqui é a mesma coisa. Pera aí, é aqui? Não, não é aqui não, Marcelo. Aí, tá vendo? Já ia fazer cagada, ó. Essas duas linhas aqui tem que ficar disponíveis. Então tira aqui. É daqui, ó. Eu posso puxar em linha reta assim. Daqui pra cá, não vai atrapalhar não. O objetivo não é passar nada aqui nessa parte, mas não. No chão não é passar mais nada. Aí. E puxa as placas de circuito pra cá. Vamos ver. Já começa a pingolar processador aí, hein. E aí eu já faço a main de processadores. Aí, vamos ver. Boa. Toma, processadores. Respeita a minha história, pô. Deixa eu ver. Tá certo. Tá bom. Pra quem é? Tá. Deixa eu pensar aqui agora onde é que eu vou puxar essa main de processadores. Vou puxar aqui em cima, ó, do lado da de placa de circuito, ó. Que não é uma main tão exigente assim. Depois vai ser, mas quando chegar lá, ela já vai estar boa. E aí eu posso fazer até mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12? Não, mais uma. 13, 14, 15. É aqui, ó. Onde que ela tá? Aqui, ó. Daqui pra cá. Qual que é o erro meu aqui? O erro é o seguinte, ó, pera aí que eu já vou corrigir. Aqui pra cá, cometi um erro aqui no retorno. Tá, não pode ter nada aqui, aqui e aqui. Não pode ter puxada. Deu certo? Deu certo. Tá vendo aqui, ó? Esse daqui não pode ter nada, ó. Porque se não puxa daqui, ele também não sobe até lá em cima, ó. Então tem que anular todas essas daqui, ó. Daí a partir da onde é, já tinha 200 processadores aqui parado, ó. Tira essa aqui também. Ué, tirei errado? Tira essa aqui. E aí o processador já tá indo. Tá certo, né? Tá certo, aí beleza. Eu já ponho aqui agora. Então já temos a main de processador. Tem que travar, tá? Os baús de baixo aqui, ó. Da entrada, o ideal é que sempre só o último fique disponível, né? Esse é o ideal, porque aí eles conseguem puxar de qualquer lugar. Mas aqui eu vou criar um bufferzinho a mais. Mas o ideal é que sempre só o último esteja disponível. Inclusive eu deveria fazer isso aqui também, ó. Essa aqui é a de entrada. Tá vendo? Eu posso travar todos pra cima, ó. Travo todos. Só deixo o último disponível. Só deixo o último lá. Aí deixa eu pegar esses aqui que eu travei. Entrou aqui também? Aí. Pega todos e joga lá pra cima. Toma. Olha o tanto que já fez. Tá maluco? Tô fazendo a última pesquisa já disponível, eu acho. Acho que não tem mais nenhuma pra ser feita. Agora eu preciso da pesquisa roxa. E de qualquer maneira, pra fazer a pesquisa roxa, acho que é obrigatório o processador, né? É obrigatório. Então, fibra ótica. Aí eu já preciso do grafeno mesmo. Agora não tem jeito. E aí, pra fazer o grafeno, da maneira que eu tô querendo fazer, eu vou precisar da liga de titânio. A liga de titânio vai ácido. Putz, tentei fugir do ácido, mas não vai ter jeito, tá? Não vai ter jeito, não. Maldito ácido. Tá bom. A gente faz nesse episódio aqui ainda o ácido. Eu preciso criar as mains dos produtos cru, né? Não tem jeito, mano. Eu preciso criar a main de pedra. Eu vou ter que processar isso. Não tem como fugir. Tô querendo tapar o sol com a peneira. Deixa eu só arrudear o planeta aqui. E aí eu já volto. Pronto, segunda volta ao mundo dada. Puxa aqui, aí beleza. Então, até o momento, desenvolvemos aí mais duas mains, né? Estamos falando aí de processadores, né? E componentes eletrônicos. Componentes microcristalinos, na verdade, né? Então, processadores e componentes microcristalinos. O processador já está até no esquema aqui. Eu poderia até dar uma aumentada no buffer um pouco dele aqui. Aumentar um pouquinho para cá, porque o processador, quando começar a usar, vai usar bastante. Então... deixa mais um pouquinho disponível. Tô recebendo solo aqui, não sei porquê. Não sei do que é que tá vindo esse solo aqui. Tem coisa sendo construída ainda? Porque geralmente isso é de construção, né? E aí o que acontece agora? Aí agora a gente caímos aí no bendito do... ai, meu Deus, do... como é que é o nome? Do ácido, né? Eu vou ter que trabalhar com esse cara aí, não vai ter jeito. Mas como eu odeio ácido. Mas vamos lá. Qual que é a receita do ácido, Marcelo? Essa aqui, ó. Ué, cadê o ácido? Aqui. Ácido. Estamos falando de 6 petróleo, 8 pedra e 4 água, né? É uma receita chatinha. Ela faz na indústria química, né? Que nós já temos a BP da indústria química já disponível ali embaixo, né? Aqui nós já temos dois produtos passando aqui, que é o petróleo, certo? Um deles é o petróleo e o outro é a água que está aqui. Só que tem uma tranqueira bem no meio do caminho aqui pra me atrapalhar, né? Só pra me atrapalhar. Eu poderia colocar mais uma de fábrica aqui, só pra deixar marcado. E eu trabalharia com o ácido a partir daqui. Ou eu posso tirar esse cara aqui, que ele não faz falta nenhuma, né? Então, tchau pra você. Tchau e tchau. Não faz falta, não. Tchau, querida. Pronto. Beleza. Aí aqui é o seguinte. Deixa eu ir ali nas minhas químicas ali. Aqui, ó. Bonita. Já tem até duas passadas aqui. Tá uma loucura isso aqui, né? Mas essa aqui já tem uma entrada de água aqui atrás, ó. E a de petróleo vem de lá do canto. Aí eu só refaço... é isso mesmo, ó. Essa aqui seria a boa. Essa é a boa. E essa aqui usa 3 produtos. Perfeito. É a de 3 produtos mesmo que eu preciso. Vamos dar um Ctrl C nela e lá eu faço os ajustes pertinentes. daqui até aqui, certo? Copiado. Usar agora. E ela vem pra cá. Espero que dê pra construir pelo menos. Só que eu queria colocar ela aqui na ponta aqui. Só que as entradas dela tá tudo bagunçado, né? Pera aí, deixa eu só mudar a receita aqui antes que eu esqueça. Que é o ácido sulfúrico. Seria mais ou menos... Seria mais ou menos... Não, é aqui. Mas ela não segue a mesma regra, né? Da fábrica, ou segue? Segue a mesma regra, que ela é mais larga. É verdade. Ela segue a mesma regra, sim. E aí ela cabe 3 também, é isso mesmo. É que eu deixei mais espaço aqui, ó. Lá eu colei. Mas no final dá na mesma. Então a ideia é essa aqui, ó. É uma. Aqui não vai dar pra colocar, né? 2, deu. E 3. Só pra seguir a mesma risca aqui. Cara, botei o peça pra isso. Pior que tem. Fazer aqui a conexão. Aqui pra cá. É o contrário, né? Aqui é ácido. Aqui é ácido. Não tem problema tá usar baús pra lidar com líquidos, mas ele tem que voltar pra cá, ó. Tá invertida essa esteira. Eu só vou terminar de construir ela, depois eu inverto. Ela tem que ir pra main ali de líquidos. Tem que vir pro lado de cá. Mas como eu falei, né, nada me impede de colocar líquidos na main do meio, né? Eles, só o único problema é a armazenagem, né? Que ele ocupa muito mais espaço líquido. Certo? Aqui, ó. Terminar a construção aqui. Isso aqui demora um pouquinho. Bom, beleza, tá tudo construído. Aqui é o seguinte, mano, eu vou ter que fazer uma coisa aqui. Deixa eu ver. Eu vou trabalhar com esse buffer aqui mesmo de petróleo? Deveria, né? Deveria, porque aí conforme vai enchendo, depois não vai me dar trabalho. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Já tá definido já. Eu que tô viajando aqui. Esse cara fica mais ou menos nessa posição aqui. Um buffer só por enquanto. Né? E aí ele dá entrada através de um... Depois vou ter que aumentar isso aqui, né? Tá pouco aqui, mas aí eu dobro depois isso aqui. Não tem problema, não. Por enquanto vai dar conta. Isso aqui vai aqui. É aqui mesmo, né? É, porque aí ele vai pro chão, entra ali e ele disponibiliza lá pra trás. Eu faço a mesma coisa com a água. Aqui, 1 de altura. Ele vem daqui pra cá. 0. Não posso pôr 0. Ele não respeita a minha história. Aqui e aqui 0. Aí, agora ele respeita. Daqui eu começo a criar um buffer. Certo? E daqui... Ele vem daqui pra cá. Ok? E daqui pra cá... Meu amigo, é pra sair com 1 de altura. Certo? E daqui pra cá. Pronto. Temos petróleo. Como é bom, né? As coisas passando no lugar onde deveria passar. Agora... Água. Mesma coisa. Buffer de 30 mil aqui. Por enquanto 30 mil é o suficiente. Mesma coisa. Eu coloco na mesma reta aqui, ó. Que seria a saída indo pra lá. É aqui ou é aqui? É que aqui ficou um pouco fora, né? Mas tudo bem. Pode ser aqui. Aqui eu faço a mesma coisa. Certo? Uma saída com 1 de altura daqui pra cá. Morrendo no chão. Morre no chão. Morre. Ah, entendi. Então você não vai deixar? E se eu fizer isso aqui, ó? Se eu for malandrão e passar em minha reta assim, ó. Assim. Onde você vai deixar eu construir? Aqui. Ó a malandragem. Ó a malandragem. Aqui, daqui eu desconecto aqui, aqui, quero ver se você não deixa eu encaixar você aí dentro, pronto. E daqui, um pra fora e encaixa lá. E aí permanece o esquema, 1 de altura e 1 de altura pra você também. O que que falta nessa brincadeira? Falta pedra, a água já vai começar a chegar. Por enquanto vai ser o suficiente. Quando houver os upgrades, tudo dará certo. Creio eu. Então, aí eu vou fazer o seguinte. Né? Eu ia puxar recursos brutos pra cá. Mas a pedra... eu preciso fazer uma main ainda de blocos de concreto. E uma main de vidro. Né? Porque eu vou precisar de muito vidro na hora de fazer o vidro azul. Não é isso? Aqui, ó. Do titânio, vidro de titânio. Vidro azul é ótimo, né? Então não tem jeito, mano. É, eu vou ter que puxar pedra pra main. Onde é que tem pedra aqui no planeta aqui? De uma maneira fácil de pegar e que eu posso enfiar numa main aqui. Aqui, ó. Perfeito, ó. Tá até aqui perto, ó. Então, vamos lá buscar essa pedra. Vamos definir já umas distâncias. E é bom que eu já vou limpando o caminho, né? Eu boto essa pedra aqui tudo em buffers e mando ela embora. E ó. Toma. E aí é bom que eu já tiro o ácido do caminho, né? Opa, joguei pra dentro do chão aqui. Cadê? Aí, devolvi. Você não perde o recurso não, tá? Quando vai pra dentro do solo. Pode ficar tranquilo. É... Acabou meu terreno. Acabou meu solo. Malditos. Puxa aqui, puxa aqui. Aí, beleza, tá bom. Acho que essa distância tá bom. Vamos lançar aqui já a extração. Uma pra você. Pelo menos 6, né? 2. 3. 4. 5. 6, perfeito. 6 dá 2 esteiras, coisa linda. Puxa a energia aqui no meio. Não ligou em nada, não tem problema. Aqui liga. Já começa a extração. Boa. Eu fiz a energia também aqui, ó. Tá, então os dois polos estão com energia. Aí, ó. Os dois polos estão com energia. Esse aqui não tá sendo iluminado direito, né? Tá vendo? Esse aqui é o problema dos polos, né? Que eu falei pra vocês lá quando eu coloquei a primeira vez, tá vendo? Mal tá sendo iluminado esse polo aqui, ó. Enquanto o outro polo lá, ó. Se você fizer dos dois lados, você vai ter sempre o melhor dos dois mundos, né? Se você usar um lado só, pode ter problemas com o seu desenvolvimento. Então, eu vou fazer aqui, ó. Vou separar 2 baús e vou dar uma esteira pra cada 3. E vou fazer um buffer gigante. Quer dizer, não pode ser gigante, né? Ele tem que ser... Ah, na verdade, o buffer já é aqui direto, né? Tô viajando, o buffer já é aqui já, pô. Não tem por que eu colocar ali. Como é que eu vou puxar esse chão aqui? Vou pegar um pouquinho de terreno. Pô, eu fui lá no outro planeta lá e não peguei terreno, né? Vacilei. Lá eu ia conseguir um monte de terreno. Mas aqui é coisa pouca, ó. Só pra disponibilizar a pedra na main. E não tem. Tentei escapar. Não consegui. Parece letra de música. Aqui. Aqui. Tá bom, né? Eu puxo 3 pra cá e 3 pra cá. Vou colocar 2 baúzinhos bonitos aqui. E GG. E aí eu faço um buffer gigante. Só que, como eu falei, o problema do buffer é exatamente esse, né? Que eu só vou conseguir usar... Ah, mano, que se dane. Tem muita pedra. Não preciso ficar miguelando, não. Cadê? Aqui, ó. Aqui. Uma do lado da outra mesmo. Altura máxima. E aqui, certo? Só esqueci de desligar aqui, né? Tinha que ter colocado um e ter copiado e feito os demais. Agora tem que copiar e colar nos demais. Saca. Pronto. Agora sim. Vamos extrair essa bagaça. Nossa, tá acabando minhas esteiras já de novo. Eu tinha pego 3.000, acabou. Daqui pra cá... E daqui pra cá. Na verdade é mais fácil vir pela parte da frente, né? Assim. E aqui é a mesma coisa, só que é o contrário. Então não é a mesma coisa. E pra cá. E daqui... É, vai até lá, pô. Daqui pra cá. Errei. Daqui pra cá. Cancela lá no final. E pingola o que faltou. Que é esse aqui. Este aqui, este aqui e este aqui. Certo? Tô conseguindo pegar todos os veios ali, então tá tranquilo. Só espetar essa pedra pra cá e essa pedra pra cá. Não tem eletricidade. Ok, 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 ok. Pronto, agora tem. Tá tudo desligado, né? Eu tenho que liberar lá no último andar. Pode encher. Opa, copia e cola. Eu tenho mais algum andar pra trabalhar? Não, né? Já tá no máximo, né? A altura. Aqui. Cadê? É aqui? Ainda tem mais um layer ainda depois desse. Tá, precisa da verde. Ok, ok. Então tá bom. Aí vai começar a entrar pedra ali. E aí vamos disponibilizar a main da pedra. Então, eu não posso, né, como vocês sabem, trabalhar com altura acima dessa aqui atualmente, né? Então esses dois layers que tem aqui para cima, na verdade é esse aqui, né? E o que vai acima dele depois, eu só com o satélite. Então eu vou puxar daqui, ó. Droga, eu não botei esteira para finalizar isso aqui. Vou lá buscar esteira e fazer essa main da pedra e já volto. Pronto, mais uma main criada. Agora das pedras. Aí, puxou, encaixou, beleza, parou, travou ela. Cadê? Ó, ainda tem espaço aqui para puxar mais coisa, hein? Tá sobrando espaço aqui, vou colocar mais uma aqui. E mais uma aqui. Aqui, aqui, aqui. Opa, olha que bonito, assim encaixa. Certo? Puxa daqui pra cá e daqui pra cá. Tá sobrando espaço, a gente coloca extração, não tem problema. Deu bom? Agora a esteira vai cheia. Até não tem mais espaço, né? É, como eu vou puxar do chão lá, aí eu posso encher completamente. Ele não enche embaixo, né? Ele só enche. Então faz o seguinte, pode pôr pedra aqui também. Pode pôr pedra no segundo andar também inteiro. Aí, ó. Esse aqui nem encheu ainda. O que aconteceu? É, tá de... Ué? Por que ele parou de puxar isso aqui? Acho que eu liguei alguma coisa errada aqui, ó. Pode puxar aqui também. Que estranho. Tem alguma coisa no meio do caminho aqui que tá errada? A esteira só tinha parado mesmo. Mas tá bom. Vamos lá, vamos finalizar isso aqui, né? Tem que terminar pelo menos produzindo ácido. Pô, aí, ó. É, componente cristalino, microcristalino. Aí, terminou as pesquisas. Quem pesquisa aqui fala, caramba, esse episódio evoluiu, viu? Aqui não dá, precisa da roxa. Essas daqui já dá pra fazer, mas no momento não me interessa, por enquanto. Também não dá. Essas daqui também no momento não me interessa. Vamos ver nas tecnologias aqui. Essas aqui são as padrões, né? Aqui não dá. Aqui não dá. Aqui dá, né? Mas vai ser rapidinho que vai fazer, que é só 2 tipos. Beleza. Aí agora só tá faltando a roxa mesmo. Iniciar a produção da roxa. E vamos fazer os upgrades que faltam aqui. Que seria a parte das velas, né? Já começar. Então pode fazer já. 2, 3. Aqui já não dá. Aqui a refração. Transmissão, né? A eficiência de transmissão. Aqui já não dá. E os drones. Pode já começar a puxar as coisas automaticamente para minha mão. Eu preciso fabricar os drones, depois eu faço essa aqui, ó, Logistic Carrier, né? Que é o que vai trazer do outro planeta. Essa aqui não dá ainda. Ah, essa aqui já dava. Porra! Essa aqui é interessante, pô. Mais 10% de velocidade de mineração. Tira tudo. Tira tudo. Põe ela. Ah, aqui já precisa da roxa. Tá, quando terminar ela eu ponho as outras. E aí vamos puxar... a bendita da pedra. Fazer o seguinte. Aqui a demanda vai ser alta de pedra, hein? Aqui não vai ser brincadeira, não. Eu vou ver como é que ele vai se comportar com uma entrada só. Mas eu vou pôr aqui no meio, aqui, ó. Na verdade, não, né? Na verdade, no meio vai ficar o retorno do ácido. Então vou puxar. Fiz errado, ó, o baú tá... meu. Aqui. E aqui, ó. Dessa forma, certo? Então aqui é o retorno do ácido. Tá certo? Tá certinho. Ele vai encaixar ali no meio e vai distribuir. E aqui eu coloco 2 de pedra. Ah, não acredito, acabou o baú. Deixa eu ali pegar. Pronto, agora vai, vamos lá. Pra finalizar, hein? Pedra e pedra, certo? Que aí já pega toda a parte da frente aqui, fica bonito, porque aí depois também, quando eu for fazer ácido, eu vou fazer do outro lado também. E aí já disponibiliza logo tudo de uma vez. Vamos lá, vamos finalizar isso aqui. A entrada... então, dividir pros 2 baús aqui vai ser um pequeno problema, né? Que eu faço para levar isso aqui na altura correta? Se eu encaixar ele lá, se eu encaixar nesse último aqui, para não precisar ficar dando toquinho, eu encaixo nesse aqui. Não, é nesse aqui. Aí encaixo nesse aqui e depois desconstruo o último ali, ó. Encaixa aqui e desconstrói aqui. Pronto. Aí, pô, tem que saber utilizar as mechanics. Deu bom? Então, eu posso trazer mais ácido pelos lados aqui também depois, né? Por enquanto não vai fazer muita diferença. Mas aqui é mais pra começar... Aqui eu não preciso organizar os baús, tá? Porque aqui vai encher rapidão. Então tanto faz se tem buffer ou não. Então vou pôr um pra lá e um pra cá só por enquanto, ó. Dessa forma. Faltou eletricidade, é claro. Põe uma antena aí. Aí, beleza. Certinho. E agora pedra. Pedra pra este aqui. 1, 2, 3. Uns 3 desse aqui nessa distância zera essa esteira? 1, 2, vamos descobrir agora. 3. Precisa de mais energia lá em cima. Veja a hora de liberar o satélite. Se sim, eu vou ter que tirar um. Na verdade, eu não preciso tirar, né? Talvez se eu... Pra passar um... Não. Vou fazer o seguinte. É porque aqui eu queria trazer o buffer realmente pra cá. Então, vamos tirar um daqui. Caramba, ele dá conta de... Só 2 dá conta. Que maldito. Ele leva quantos? 3 por segundo, então dá um total de 6, 12 por segundo. Essa esteira carrega 12 por segundo, é exatamente o que ela carrega nessa distância. Por isso que ela tá zerando aqui. Então façamos o seguinte. Vamos diminuir aqui. Vai gastar muita pedra isso aqui. Nossa, como vai gastar pedra. Diminuir esse aqui também. Aí o de lá pode deixar encher, né? De lá não tem problema. Aí, ó. Aí começa a encher o de lá agora, ó. Perfeito. E vamos resolver agora aqui. Não, é 12 por segundo, mas ele tá puxando 6 itens, tá? Esqueci desse detalhe. Tá completamente errado. Ele tá puxando 6 itens. Não tá puxando de 1 em 1. E aqui vamos ter que fazer o seguinte. Deixa eu pensar. Bom, eu posso puxar esteiras daqui. Tanto faz aqui onde eu vou puxar a esteira. Só preciso puxar. Então eu vou puxar aqui, ó. Aqui. E aí eu puxo por fora também. Porque eu ainda tenho que ligar lá a parte de trás. Tá desligado lá. Assim. Pedra. E assim. Pedra. Ó o ácido. Vai torar o ácido aí, hein? Já começa a subir. Nossa, vai muita pedra. Não vai dar, mano. Não tem como. O gasto é muito alto. E aí, para eu conseguir levar para lá e para lá, eu vou fazer aquele esquema aqui, ó. Esse cara, mas só que nessa configuração aqui. Pô, ele não cabe aqui, sacanagem, né? Mas ele cabe assim, ó. Assim ele cabe. E assim para mim, tá bom. Não, porque ele vai ter que sair pelos dois lados. Só se eu encaixar ele aqui assim, ó. Ah, que saco. Eu pôr ele aqui. Mano, vai assim. Ah, tá de conversinha, Marcelo. Pô. Aí. Aqui. Não vai dar, né? A pedra nem tá passando direito dali, ó. Mas tudo bem, eu vou na loucura aqui. Nessa posição que eu fiz aqui ficou um pouco ruim, mas eu tenho que colocar pro lado de dentro mesmo, né? Não tem muito o que ser feito, né? Que a água tá passando aqui na ponta. Tem ácido já saindo aí, ó. Cadê? Quanto já tem aqui? Aí, ó. Vai de 20 em 20. Muito pouco. Copia aqui. Puxa pra cá. Este aqui. Puxa pra cá. E aqui ele vem em linha reta. Até aqui, ó. 1 de altura, claro. Aqui. E aqui, certo? Aqui encaixa aqui. Bom, aqui eu vou juntar mesmo. Zero aqui, ó. Daqui pra cá. Aqui também. E aí eu puxo pelo outro lado. Ok, pelo outro lado aí eu vou ter um probleminha aqui. Ah, dá pra passar ali sim. Daqui pra cá. Eu só não posso passar da distância máxima ali, né? Daqui pra cá. Sobe com 1 de altura. Daqui pra cá. Começar a puxar já. Ele já vai trazendo e eu já vou vendo se tá tudo certo. 3 aqui e 3 aqui. Inventando, né, Marcelo? Não era isso, não. Pronto, já tá saindo a segunda segundo processamento de asta. É quantos astas que ele processa mesmo? Que eu não lembro. É 4. 4 astas. 8 pedras brutas para cada produção. E aí agora, como é que eu vou passar aqui, né? Acabei de me enrolar aqui. Aqui dá pra passar, né? Tá, então eu passo por isso aqui. Inventando. Ah, tem que sair pelo lado aqui primeiro, esqueci. Vem por aqui, daqui pra cá e daqui pra cá. E daqui, zero aqui. Boa produção de ácido, hein? Gostei dessa produção inicial de ácido, pô. Ficou chique. Só que aqui eu não consigo passar, né? Porque a água tá aqui, ó. Deixa eu ver. O que, que o jogo permita que eu faça aqui? Eu consigo sair por aqui. Ele não vai permitir que eu saia... É, tá vendo? O jogo não gosta de mim. Pera aí. Se eu vir até aqui, desconstruo aqui, e daqui eu consigo puxar pra cá. Pronto, resolvido. Mantive... Ah, não, pegou em cima do... Aí não, pô. Aqui pra cá. Zero aqui. E daqui pra cá. Pronto. Ninguém viu. Ninguém viu a gambiarra. E aí chega a pedra ali também. Ah, não é que deu certo no final das contas? Olha aí. Perfeito. É isso aí, galera. Deu bom. Olha aí, ó. Cristais microcristalinos. Cristais microcristalinos. Componentes microcristalinos. Processadores. E ácido. Quem diria? A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.